É uma canção de Beyoncé que a gente ama. O início ali, o início do grave, né, cara? Tudo grave. Depois lá em cima. É uma capacidade, um raciocínio que é uma adequação, é uma saída que ela encontra pra fazer isso. Júlia, na sua família alguém canta? Não, só eu. Peraí, fiquei só você. Só eu. Ninguém. E o quê? Papai e mamãe faz um coro, titia? Nada. Nada. Você não canta. A sua voz é que sai de você naturalmente. E isso nos emocionou muito, muito. Feito marketing, agora é só escolher. É, você já é do The Voice Kids. E agora, fique à vontade para escolher. Que situação péssima. Independente do negócio, você representa a nova geração da música brasileira. Então tinha aqui, não vai entrar pela escola nossa. Vai fazer diferença. Mentira, Júlia. Fique completamente à vontade, porque todos nós teremos muito carinho e a abraçaremos. Fale o que você quer. Deixa ela falar, gente. Eu não esperava que todos vocês iam virar pra mim. Eu amo com o Carlinhos. Você não quer passar, Jair, não? Eu tô pedindo que aqui você faça.